Poema Saxofone Porque Choras, com voz e arranjo de saxofone por Everton Marinho. Saxofone, porque choras? Suas lágrimas são invisíveis, mas sei que tu choras, porque vejo que há lágrimas aos solos. Depois de chorar um pouco, do lado seu. Eu só queria ouvir a chuva enquanto olhava o sol. Queria me missolfar. O trompete chegou logo em minha vida. Não sei como explicar isso. Meu pai já tocava, antes de eu nascer, esse instrumento magnífico. E eu cresci e virei saxofonista. E depois de um bom tempo, resolvi me aventurar pela família dos metais. Toquei bem, não tive muito tempo com meu próprio trompete. Mesmo assim, me apaixonei também. Daí, eu estive uma época meio revoltado com a situação da vida. E queria botar a boca no trombone. O trombone é lindo realmente, mas graças a Deus consegui recuperar a coordenação motora que outrora havia perdido e resolvi ficar quietinho, soprando um sussurro no saxofone ou chorando ao solo mesmo. Ah, clarineta, que coisa linda de se ouvir! Eu acho muito agradável um clarinete bem tocado. Por falar nisso, este ano estou aprendendo a tocar este instrumento incrível, sou autodidata desde a minha tenra infância, então costumo dizer que posso aprender o que eu quiser com um pouco de esforço. Se eu fosse contar para vocês quantas vezes comecei a estudar música e desanimei, todos ficaríamos desanimados. Só sei que o meu saxofone e a minha clarineta me acompanham, e o sax há quase 2 décadas. Às vezes eu ainda pergunto-lhes: saxofone, por que choras? Hum.